Capítulo 2. Daí a 3 noites faleceu o velho major tranquilamente durante o sono. Seu corpo foi enterrado no fundo do pomar. Começava o mês de março. Durante os 3 meses seguintes houve uma intensa atividade secreta. As palavras do major haviam dado uma perspectiva de vida inteiramente nova aos animais de maior inteligência da granja. Não sabiam quando teria lugar a revolução prevista pelo major, nem tinham razões para acreditar que fosse durante a existência deles próprios, mas percebiam claramente o dever de prepararem-se para ela. A tarefa de instruir e organizar os outros recaiu naturalmente sobre os porcos, reconhecidamente os mais inteligentes entre os animais. Salientavam-se entre eles 2 jovens varões, Bola de Neve e Napoleão. O Sr. Jones criava para vender. Napoleão era um cachaço Berkshire, de aparência ameaçadora, o único Berkshire da fazenda. Pouco falante, mas com a reputação de possuir grande força de vontade. Bola de Neve era o mais ativo do que Napoleão. De palavra mais fácil e mais imaginoso, porém não gozava da mesma reputação quanto a solidez de caráter. Todos os demais porcos da fazenda eram castrados. Dentre eles, o mais conhecido era porquinho gordo chamado Garganta, de bochechas redondas, olhos sempre piscando, movimentos lépidos e voz aguda. Manejava a palavra com brilho. E quando discutia algum ponto mais difícil, tinha o hábito de dar pulinhos de um lado para o outro e abanar o rabicho, que era assaz persuasivo. Diziam que Garganta era capaz de convencer que o preto era branco. Esses 3 haviam organizado os ensinamentos do major num sistema de pensamento a que deram o nome de animalismo. Várias noites por semana, depois que Jones dormia, realizavam reuniões secretas no celeiro e expunham aos outros os princípios do animalismo. De início, encontraram certa apatia e muita estupidez. Alguns animais mencionaram um dever de lealdade para com Jones, a quem se referiam como o dono, ou fizeram comentários elementares do tipo: "Seu Jones nos alimenta. Se ele fosse embora, nós morreríamos de fome." Outros faziam perguntas como: "Que nos importa o que acontecerá depois da nossa morte?" Ou: "Se essa revolução vai ocorrer de qualquer maneira, que diferença faz trabalharmos por ela ou não?" E os porcos enfrentavam grandes dificuldades para fazê-los ver que isso era contrário ao espírito do animalismo. As perguntas mais estúpidas eram sempre as de Mimosa, a égua branca. A primeira pergunta que fez a Bola de Neve foi: "Continuará havendo açúcar depois da revolução?" "Não", respondeu Bola de Neve firmemente. "Não dispomos de meios para obter açúcar nesta fazenda. Além disso, você não necessita de açúcar. Você terá a aveia e o feno que quiser. E eu ainda poderei usar laços de fita na crina?" perguntou Mimosa. "Camarada", explicou Bola de Neve, "essas fitas que você tanto estima são o distintivo da escravidão. Será que você não compreende que liberdade vale mais do que laços de fita?" Mimosa sempre concordava, mas não dava a impressão de estar lá muito convencida. Muito mais ainda lutaram os porcos para neutralizar as mentiras espalhadas por Moisés, o corvo domesticado. Moisés, bicho de estimação do Jones, era um espião linguarudo, mas também hábil na conversa. Afirmava a existência de uma região misteriosa, montanha de açúcar, para onde iam os animais após a morte. Essa montanha estava situada em algum lugar do céu, pouco acima das nuvens, segundo dizia Moisés.
Na montanha de açúcar, os 7 dias da semana eram domingo. O campo floria o ano inteiro e cresciam torrões de açúcar, bolos de linhaça nas sebes. Os animais detestavam Moisés, porque vivia contando histórias e não trabalhava, porque alguns acreditavam na montanha de açúcar e os porcos tiveram um grande trabalho para convencê-los de que tal lugar não existia. Os discípulos mais fiéis eram os dois cavalos de tração, Sansão e Quitéria. Ambos tinham enorme dificuldade em pensar qualquer coisa por si próprios, todavia, aceitando os porcos como professores. Absorviam tudo quanto lhes era dito e passavam adiante para os outros animais, por simples repetição. Nunca deixavam de comparecer aos encontros secretos no celeiro e davam o tom para o hino dos bichos da Inglaterra, que sempre encerrava as reuniões. Afinal, a revolução ocorreu muito mais cedo e mais facilmente do que se esperava. Jones fora no passado um patrão duro, porém eficiente. Agora estava em decadência. Desestimulado com a perda de dinheiro numa ação judicial, dera para beber bastante, além de conveniente. Às vezes passava dias inteiros recostado em sua cadeira de braços na cozinha, lendo os jornais, bebendo e dando a Moisés cascas de pão molhadas na cerveja. Seus peões eram vadios e desonestos. O campo estava coberto de erva daninha. Os galpões necessitavam de telhas novas. As cercas estavam abandonadas e os animais andavam mal alimentados. O junho chegou e o feno estava quase pronto para o corte. No dia 23 de junho, no sábado, Jones foi a Winnington e bebeu tanto no Leão Vermelho que só regressou ao meio-dia de domingo. Os homens ordenharam as vacas de manhã cedo e saíram para caçar lebres, sem se preocuparem com a alimentação dos animais. Ao voltar, Jones foi dormir no sofá da sala com o News of the World sobre o rosto. Portanto, ao cair da tarde, os animais ainda não haviam comido. Aquilo foi insuportável. Uma das vacas rebentou as chifradas à porta do depósito e os bichos avançaram sobre o alimento. Nesse momento, Jones acordou. Num instante, ele e seus homens estavam no depósito com os chicotes na mão, batendo à torta e à direita. Isso ultrapassou a tudo quanto os animais famintos podiam suportar. De comum acordo, muito embora nada tivesse sido anteriormente planejado, lançaram-se sobre seus verdugos. Jones e os homens viram-se de repente marrados e escoiciados por todos os lados. A situação lhes fugira ao controle. Jamais haviam visto os animais portarem-se daquela maneira. E, de súbita, revoltas de criaturas a quem estavam acostumados a surrar e maltratar à vontade. Apavorou-os. Em poucos instantes, desistiram de defender-se e deram fora. Um minuto depois, os 5 voavam pela trilha rumo à estrada principal, com os bichos a persegui-los triunfantes. A mulher de Jones olhou pela janela do quarto. Viu o que acontecia. Reuniu às pressas alguns haveres dentro de uma bolsa de pano e escapuliu da granja por outro caminho. Moisés levantou o vôo do poleiro e bateu asas atrás dela, grasnando ruidosamente. Enquanto isso, os bichos haviam posto Jones e os peões para fora da granja, fechando atrás dele a porteira das 5 barras. E assim, antes de perceberem o que sucedera, a revolução estava feita. Jones fora expulso e a granja do solar era deles. Durante os primeiros 5 minutos, os animais mal puderam acreditar na sorte. Seu primeiro ato foi galopar pelos limites da granja, como para verificar se nenhum ser humano ficara escondido. Depois correram de volta às casas da granja para varrer os últimos vestígios do odiado império de Jones. O galpão dos arreios no fundo dos estábulos foi arrombado,
freios, argolas de nariz, correntes de cachorro, as cruéis facas com que Jones castrava os porcos e os cordeiros, foi tudo atirado ao fundo do poço. As rédeas, os cabrestos, os antolhos e os degradantes bornais foram jogados à fogueira que ardia no pátio. Destino idêntico tiveram os relhos. Os bichos pulavam de contentamento ao verem os chicotes em chamas. Bola de Neve jogou também ao fogo as fitas que usualmente enfeitavam as crinas e caudas dos cavalos em dias de feira. Fitas, disse ele, devem ser consideradas roupas, que são um distintivo do ser humano. Todos os animais devem andar nus. Ao ouvir isso, Sansão foi buscar o chapéuzinho de palha que usava no verão para afastar as moscas de suas orelhas e jogou-o também no fogo. Em curto tempo, os bichos destruíram tudo quanto lhes recordava Jones. Napoleão conduziu-os de volta ao depósito de forragem e serviu uma ração dupla de cereais para todo mundo, com 2 biscoitos para cada cachorro. Depois cantaram Bichos da Inglaterra de ponta a ponta 7 vezes, uma atrás da outra. Deitaram-se e dormiram como nunca. Acordaram, porém, de madrugada, como sempre, e ao lembrarem-se do glorioso acontecimento da véspera, correram para a pastagem. A pequena distância havia uma colina que comandava a vista de quase toda a fazenda. Os animais subiram ao topo e olharam em volta, à luz clara da manhã. Sim, era deles. Tudo quanto enxergavam era deles. No êxtase desse pensamento, viraram cambalhotas e saltaram num arrobo de contentamento. Molharam-se no orvalho, morderam a deliciosa grama do verão, arrancaram torrões de terra e aspiraram aquele cheiro delicioso. Depois fizeram um circuito de inspeção em toda a granja, vistoriando com muita admiração a lavoura, o campo de feno, o pomar, a lagoa e o bosque. Era como se anteriormente nunca tivessem visto aquilo e mal podiam acreditar. Era tudo deles. Voltaram então para as casas da granja e pararam silenciosos junto à porta da casa grande. Era deles também, mas sentiram um certo receio de entrar. Depois de alguns instantes, porém, Bola de Neve e Napoleão forçaram a porta e os animais entraram em fila, caminhando com maior cuidado para não derrubar nada. Andaram na ponta dos pés de um aposento para outro, falando baixinho e olhando com certa reverência o luxo inacreditável, as camas, os colchões de penas, os espelhos, os sofás de crina, o tapete de bruxelas, a litografia da Rainha Vitória sobre a lareira da sala. Quando desciam as escadas, deram pela falta de mimosa. Voltando, descobriram-na no quarto principal. Havia apanhado no tocador da Sra. Jones um pedaço de fita azul e segurava-o contra a espádua, admirando-se no espelho com trejeitos ridículos. Repreenderam-na acebardamente e saíram todos. Alguns presuntos, pendurados na cozinha, foram levados para fora e enterrados. O barril de cerveja da copa foi rebentado com um coice de Sansão. Além disso, nada mais foi tocado na casa. Ali mesmo foi aprovada, por unanimidade, a resolução de conservá-la como museu. Concordaram em que nenhum animal jamais deveria habitá-la. Os bichos tomaram a refeição matinal e foram outra vez convocados por Bola de Neve e Napoleão. Camaradas, disse Bola de Neve, 6:15 e temos um longo dia pela frente. Iniciaremos hoje a colheita do feno, mas antes há outro assunto para tratarmos. Os porcos revelaram que durante os últimos 3 meses haviam aprendido a ler e escrever num velho livro de ortografia dos filhos de Jones, que fora jogado no lixo. Napoleão mandou buscar latas de tinta preta e branca e conduziu-os até a porteira das 5 barras que dava para a estrada principal. Então Bola de Neve, que era quem escrevia melhor,
pegou o pincel entre as juntas da pata, apagou o nome Granja do Solar do travessão superior e em seu lugar escreveu Granja dos Bichos. Seria esse o nome da granja daquele momento em diante. Depois disso, voltaram para as casas da granja, Bola de Neve e Napoleão mandaram buscar uma escada e ordenaram que fosse encostada à parede do fundo do celeiro grande. Explicaram que, segundo os estudos que haviam feito nos últimos 3 meses, era possível resumir os princípios do animalismo em 7 mandamentos. Esses 7 mandamentos, que seriam agora escritos na parede, constituiriam a lei inalterável pela qual a Granja dos Bichos deveria reger sua vida, a partir daquele instante, para sempre. Com alguma dificuldade, pois não é fácil um porco equilibrar-se numa escada de mão. Bola de Neve subiu e começou a trabalhar, enquanto Garganta, alguns degraus abaixo, segurava a lata de tinta. Os mandamentos foram escritos na parede, alcatroada, em grandes letras brancas que podiam ser lidas a muitos metros de distância. Eis o que dizia o letreiro. Os 7 mandamentos. 1. Qualquer coisa que ande sobre 2 pernas é inimigo. 2. Qualquer coisa que ande sobre 4 pernas ou tenha asas é amigo. 3. Nenhum animal usará roupas. 4. Nenhum animal dormirá em cama. 5. Nenhum animal beberá álcool. 6. Nenhum animal matará outro animal. 7. Todos os animais são iguais. Estava tudo muito bem escrito, com exceção da palavra álcool, que foi escrita álcool. E de um dos S's, que foi desenhado ao contrário. O conjunto ficou bastante bom e Bola de Neve leu em voz alta para os demais. Todos os animais balançaram a cabeça de pleno acordo e os mais vivos começaram imediatamente a decorar os mandamentos. E agora, camaradas? Disse Bola de Neve, deixando cair o pincel ao campo de feno. É uma questão de honra realizar a colheita em menos tempo do que Jones e seus homens. Nesse momento, porém, as vacas, que já vinham dando sinais de inquietação, começaram a mugir. Havia 24 horas que não eram ordenadas e estavam com os úberes quase estourando. Depois de alguma reflexão, os porcos pediram baldes e ordenharam as vacas com relativo êxito, pois seus cascos adaptavam-se bem às tarefas. Em breve, obtinham 5 baldes de um leite espumante e cremoso que muitos bichos olharam com considerável interesse. — Que vamos fazer com este leite? — perguntou alguém. Jones às vezes misturava um pouco ao nosso farelo, disse uma galinha. — Não se preocupem com o leite, camaradas, gritou Napoleão, postando-se à frente dos baldes. — Nós trataremos desse assunto. A colheita é mais importante. O camarada Bola de Neve os conduzirá. Eu seguirei dentro de alguns minutos. Avante, camaradas, o feno está à espera. Os animais marcharam rumo ao campo de feno para o início da colheita. E quando voltaram à tardinha, notaram que o leite havia desaparecido.